Estas declaraciones ahora son nuevos insumos para estas investigaciones, nuevas pruebas para estas investigaciones. Estaríamos en situación, en presencia de delitos transnacionales contra la República, contra la patria. Essa aliança talvez seja a aliança mais, assim, com maior profundidade, maior know-how no que cerne o objetivo de espionar e desestabilizar países e regiões inteiras como o leste europeu, como a África, a Ásia e a América Latina. In einer Geschichte des altgriechischen Fabeldichters Aesop beschreibt der im Trüben fischende Fischer einen Aufwiegler. Den Aufrührer, den Hetzer, der nur Erfolg haben kann, wenn er im Schlamm wühlt und in einer Gemeinschaft Unruhe stiftet. Dies kommt mir in den Sinn, wenn ich an die sogenannte Fünf-Augen-Allianz denke. Pior do que isso, fazem o jogo sujo de interferir nos assuntos internos da China, com a veiculação de mentiras abertas sobre a situação dos direitos humanos em Hong Kong e Xinjiang, por exemplo. Ou seja, uma organização voltada hoje a disseminar mentiras sobre a China. Tentando de raccogliere e fabricar pseudo-evidências al fine de mostrar uma China que interferisce em modo maligno nella politica dei paesi occidentali. Baseado em uma ideologia de guerra fria, atualmente esses países atuam de forma aberta no sentido de impedir o desenvolvimento da China, o surgimento do mundo multipolar e a normalização das relações da China com o Ocidente.